se vê na tua paz, no teu alento, a tua bênção. Nas horas difíceis sinto a me amparar. Jesus, na Virgem Maria, na Santa Rosa, a ser fiel e aceitar a santa doutrina que nos trouxeste do céu. Sinto que o nosso Jesus ao teu lado sempre está a lhe ajudar na sua missão de participante do ministério que de ti recebi, para cantar para o teu nome da santa borrosa este mundo mostrar que teu poder vem do céu, que vem de Deus, vem de Jesus, último Supremo Pastor deste rebanho, profeta amado, apostólico, és tu, ó meu querido e santo irmão. Em sentido de reverência ao nosso Deus e ao poder celestial, com as nossas mãos erguidas, eu irei orar. Ó Santíssimo Deus, onipotente Pai, nosso Criador, com muita alegria, nós nos encontramos reunidos na Tua presença, na presença do Teu amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, na presença gloriosa da nossa bendita Mãe Celestial, a Virgem Maria, e também na presença do Espírito Consolador, a Santa Vó Rosa, e na presença do Santo Irmão Aldo, nosso Supremo Pastor. A este glorioso poder, nós prestamos o nosso louvor, a nossa sincera adoração,
pois cremos e confiamos na manifestação deste imenso poder sobre nossas vidas. E se hoje temos esta feliz oportunidade de nos encontrarmos reunidos para prestar louvor e adoração ao Reino dos Céus, é porque Deus o Pai tem um amor infinito por todos nós. E a esperança destes gloriosos santos em cada um de nós é muito grande. Eles lutam incansavelmente para nos proporcionar a paz, a alegria e a felicidade, e também a oportunidade de nos reunirmos para meditarmos nos ensinos que Jesus Cristo trouxe do alto céus. Que todos nós saibamos valorizar tudo isto para o desenvolvimento da nossa fé, para que assim sejamos sempre felizes e abençoados neste santo caminho, em nome de Jesus, da Virgem Maria, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. E assim, toda honra, glória e louvor a todo o poder celestial pela oportunidade de iniciarmos esta reunião neste momento. Amém. Cantemos o hino Igreja Forte.
achei o poder celestial que tirou-me da falsidade, do engano e do mal, dando-me paz e liberdade.
Prezados irmãos e irmãs, neste momento irei passar para a mensagem nesta noite, e a mensagem é uma mensagem direcionada aos jovens, e é um momento muito precioso para todos nós em estarmos em reverência ao nosso Deus e a todos os santos dos céus, e também aos santos e anjos que se fazem presentes em nossas reuniões. Eles vieram para nos ajudar, para que possamos entender as mensagens, para que possamos aprimorar o nosso conhecimento, para que sejamos mais fortes, para vencermos as dificuldades que enfrentamos em nosso viver cotidiano. Mas precisamos da reverência para que o nosso trabalho tenha um bom resultado. E assim, eu irei fazer a leitura desta mensagem, e que todos atentamente acompanhem-me. Juventude Apostólica, parte 1. Eu digo aos irmãos que esta mensagem, ela está um pouco extensa, daí eu pedir a cooperação de todos com a sua reverência, com o seu carinho. A juventude é uma fase da vida em que os sentimentos se tornam mais intensos e a busca pelo desenvolvimento, crescimento e pela felicidade são práticas constantes. Neste momento em que as emoções, sensações e as dúvidas se entrelaçam, alguns jovens se perdem nesta busca, acreditando encontrar a felicidade nos prazeres momentâneos das oportunidades que o mundo lhes oferece. Na verdade, a grande possibilidade de encontrar a verdadeira felicidade está no seu Criador, nosso Deus, e na sua Igreja Apostólica, onde Deus reina sobre nós e é um verdadeiro caminho. Ser jovem apostólico fiel é estar cheio da unção divina, é ser como uma estrela radiante neste imenso universo, é ser um ser humano iluminado por Deus e os seus santos. É muito bom sabermos que a maioria da juventude apostólica acredita que a verdadeira felicidade vem do reino do céu. Por isso, decidiram entregar suas vidas nas mãos de Deus e consagrar-se de todo o coração, tornando-se um peregrino de Cristo, mensageiro da paz, do amor e da união fraternal. Sua felicidade será plena quando estiveres fielmente e verdadeiramente interligado ao Pai Criador, a seu Filho Jesus Cristo, à Mãe Virgem Maria Santíssima, à Santa Vó Rosa e ao Santo Irmão Aldo. A felicidade espiritual é duradoura e imutável, ao contrário da felicidade material que nos traz regozijo passageiro, uma sensação momentânea de satisfação. Estamos começando mais um ano e teremos muitos dias neste novo período para trabalhar para Deus, por esta obra, por esta igreja
e amar as pessoas. Queremos aproveitar esse momento para dar a vocês, jovens, alguns conselhos e orientações. Primeiramente, sejas temente a Deus e aos seus santos. Lembrem-se, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Amá-lo de todo o nosso coração, de toda a nossa alma e de toda a nossa força, e guardar os seus mandamentos, é o princípio fundamental do temor ao Senhor. Temer a Deus e aos seus santos é absoluta reverência e obediência aos princípios da fé que eles nos proporcionaram nesta Santa Igreja Apostólica. Honre seu pai e sua mãe. Obedeçam a seus pais no Senhor, pois isso é justo. Em Efésios está registrado: honra teu pai e tua mãe para que tudo te corra bem e tenhas longa vida sobre a terra. Os pais são autoridade ordenada por Deus sobre os filhos. Os pais devem receber dos filhos amor, obediência e honra. Honrar pai e mãe significa dar um grande valor a eles, conferindo-os respeito, honra, cuidados e dignidade. A honra não depende de mérito dos pais, mas da ordem de Deus. Os filhos que honram os seus pais são muito abençoados por Deus. Sejas fiel. Ser fiel é ser leal a Deus. Ser fiel é ser íntegro de caráter e constante em obras perfeitas. A fé é um ato de submissão a Deus que implica obediência à sua santa e perfeita vontade. A fraqueza da nossa natureza humana às vezes impede que a nossa fé seja coerente. Quer dizer, às vezes os nossos atos não estão conforme às exigências da fé. Portanto, não basta crer, é preciso obedecer. No mundo em que vivemos, as pessoas estão valorizando a vida em detrimento à fidelidade a Deus, esquecendo que a vida pertence ao Pai Celestial. Santo Estevão nos ensina que ser fiel significa, além de defender a fé, estar pronto para perder a vida aqui na terra, mas jamais perder a visão da glória, ou seja, a esperança da vida eterna. Sejas obediente. Se houver fé verdadeira, sem dúvidas, a obediência é uma consequência natural. Se creres em Deus, em Jesus, na Virgem Maria, na Santa Vó Rosa e no Santo Irmão Aldo, irás obedecê-los sem hesitação, quer dizer, sem dúvida. A fé, as obras e a obediência não funcionam independentemente. São Tiago confirma: porque assim como o corpo sem espírito é morto, assim também a fé sem obras é morta. A palavra de Deus não é nos dada para o propósito de especulação sem ação,
mas para o propósito da obediência. Pela fé e obediência, o homem é levado passo a passo a corrigir os seus erros. Sejas sincero. A sinceridade é a expressão do caráter ou da personalidade de uma pessoa. Ela é uma virtude que traduz em uma conduta franca, verdadeira e leal. Sinceridade é ser honesto, transparente consigo mesmo e com os outros. Sejas humilde. A humildade é um gesto de reconhecer o erro, reconhecer as falhas, a insegurança, as fraquezas e, submissos ao nosso Criador e aos seus santos, pedir de coração o seu perdão, prometendo amar, cuidar, zelar e ser fiel como jovem filho de Deus nesta Igreja Apostólica. São Pedro nos deixou este ensino. Da mesma forma, jovens, sujeitem-se aos mais velhos. Sejam todos humildes uns para com os outros, porque Deus se opõe aos orgulhosos, mas concede graças aos humildes. Portanto, humilhem-se debaixo da poderosa mão de Deus, para que Ele os exalte no tempo devido. Fuja do pecado. O pecado é o que separa as pessoas de Deus. E o salário do pecado é a morte. São João escreveu: eu cometo pecado quando eu desobedecer à vontade de Deus e transgredir suas leis. O pecado são as obras do homem sem Deus, as quais são adultério, fornicação, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, acerca das quais vos declaro, como já antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. A obediência à disciplina te resguarda do pecado. São regras de boa conduta e elevada moral para te preservar como filho de Deus e assegurar o seu bem-estar como indivíduo. Sejas prudente. Prudência é uma virtude que nos ajuda a conseguir o que desejamos, evitando todos os perigos. Prudência é calcular bem, evitando os prejuízos futuros. Prudência é pensar e repensar sobre as propriedades da nossa vida, ou sobre as prioridades da nossa vida. Quantas vezes somos imprudentes? Falamos e agimos sem pensar. Por isso, precisamos ser prudentes em tudo. Jesus disse assim: eu os estou enviando como ovelhas entre lobos. Portanto, sejam prudentes como as serpentes e simples
como as pombas. Tenhas respeito e bom senso. Respeitar é ter apreço e querer bem ao seu semelhante. Para respeitar alguém, basta ter em mente que se trata de um ser humano como você. Podemos classificar o respeito como uma ética pessoal. Para praticar o respeito, basta usar o bom senso. O bom senso é quase que intuitivo. É a noção da atitude adequada a se tomar em cada situação. E o discernimento do certo e do errado, mesmo que estes não estejam explícitos e sem que alguém precise nos dizer que se deve agir de tal forma. A pessoa sensata tem a capacidade de julgar e ponderar suas atitudes, de evitar situações vexatórias ou desagradáveis que possam atingir a ela mesma e a outros. Uma pessoa insensata é chamada popularmente de sem juízo, justamente por ser deficiente no julgamento de suas ações. Lembrem-se, o nosso espaço termina onde começa o dos outros. Essa é uma regra importante no convívio em sociedade. Se quisermos ser respeitados, devemos respeitar primeiro. São Timóteo recomenda: é preciso que saibas como comportar-te na casa de Deus, que é a igreja do Deus vivo, coluna e sustentáculo da verdade. Portanto, devemos ter respeito às reuniões, evitando conversas, uso de celulares e ficar andando pelo templo. Procure respeitar os membros do ministério. Eles assumiram um compromisso de organizar as nossas reuniões e prepararem nossos templos conforme a orientação de Jesus à Santa Vó Rosa. Respeite os regentes. São irmãos que assumiram o compromisso de organizarem o trabalho do coral e, através da união de todos, elevarem os louvores e adoração pela música ao nosso Deus e aos seus santos. Respeite os pastores. Afinal, eles são os responsáveis da reunião apostólica e assumiram o compromisso de levar uma mensagem de amor, fé e esperança aos corações e também conselhos e orientações necessários ou necessárias para o bom andamento da reunião. Respeite o conselho deliberativo, pois são responsáveis pela parte administrativa e organizacional desta Santa Igreja e devem manter tudo como a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo nos deixaram e nos prepararam. Respeite os seus irmãos membros e visitantes de nossa igreja. Afinal, somos uma única família, filhos de um mesmo Pai, nosso Deus. Jovem, siga firme e forte nesse glorioso caminho, iluminado pela luz celestial, propagando a esse mundo que é possível ser um jovem apostólico muito feliz, confiando no poder e no amor de Deus e dos seus santos, que transformam vidas, curam corações contritos, abençoam e protegem o nosso cotidiano. Rogamos ao nosso Deus e Pai, a Jesus nosso Senhor, a Mãe Virgem Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa e ao Santo Irmão Aldo,
que te ajude a aceitar e refletir nestes conselhos e orientações que edificam a sua vida e o seu jeito de ser um jovem fiel apostólico. Prezados e amados irmãos, uma mensagem direcionada aos jovens. E é um momento muito oportuno para falarmos alguma coisa referente a estes pontos de ensinamentos que todos nós, em especial os jovens apostólicos, observem o mundo em que vivemos e observem o que os santos do reino celestial, a Virgem Maria, a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, observem o que eles desejam para todos nós, em especial aos jovens que estão numa fase de desenvolvimento, em busca de conhecimentos. É preciso ter muito cuidado, porque este mundo em que vivemos oferece muitas coisas que são prejudiciais à saúde, ao desenvolvimento intelectual, que são prejudiciais à vida. Portanto, é necessário que observem as orientações das pessoas que têm mais conhecimento. Os jovens precisam acatar os conselhos de seus pais, de seus educadores, para que tenham sabedoria para se livrarem no momento de uma situação perigosa. É necessário que observem os ensinamentos que o nosso Senhor Jesus Cristo trouxe do alto céus para todos nós, em especial a doutrina de nossa igreja. A doutrina que temos pregado é uma fonte de sabedoria para que tenhamos conhecimento das boas coisas e também conhecimento das coisas que não são boas. E que no nosso viver cotidiano nós saibamos discernir cada uma delas. Os jovens, não se iludam com os prazeres que esse mundo oferece, as modas, costumes que não são aprovados por Deus. Não dê ouvidos a convites, a conversas que levam uma pessoa a uma situação desagradável. Este mundo em que vivemos, há uma infinidade de situações que leva as pessoas a prazeres momentâneos. São situações ilusórias, prazeres que é por horas, por momentos. Por isso, devem buscar o conhecimento e buscar a cada dia a obediência às orientações de seus pais, às orientações dos ensinos que recebem nesta igreja, que são as orientações de Jesus Cristo, nosso Senhor. Deus Pai e nosso Senhor Jesus Cristo, eles criaram santos e enviaram a esta terra para trazer a todos nós esta oportunidade de estarmos reunidos e receber ensinos tão preciosos para o nosso bem.
para que sejamos sempre felizes e bem-aventurados. Esta igreja, os ensinos desta igreja, têm por objetivo formar santos para o reino dos céus, para a glória celestial. Então hoje nós temos uma grande riqueza, estes ensinos que nos mostram o caminho do bem, que nos alerta para evitarmos o caminho do mal. Só não é feliz quem não quer, porque a oportunidade está para todos, a oportunidade de serem felizes. Mas não podem endurecer vossos corações perante os conselhos dos pais, perante os conselhos do Santo Irmão Aldo, da Santa Vó Rosa, os conselhos de Maria Santíssima e do nosso Senhor Jesus. Os que assim fazem, encontram situações embaraçosas e muitos não conseguem voltar atrás. Perdem suas vidas, perdem suas forças. Aí a tristeza, a amargura, o sofrimento sem fim. Mas, irmãos, vamos aproveitar a oportunidade que temos e vivermos os ensinos que recebemos de Jesus. É para o nosso bem. Os jovens precisam agradecer pelos conselhos de seus pais, seus educadores, porque eles desejam o vosso bem, para que vocês cresçam, desenvolvam com sabedoria, sendo pessoas sensatas, de bom senso, pessoas que tem na sociedade uma grande responsabilidade, que sejam pessoas queridas, pessoas que são agradáveis. Mas para isto, precisam obedecer os ensinos de boa conduta, os ensinos que nos levam uma vida feliz, que nos formam pessoas dignas perante a sociedade, perante o mundo em que vivemos. Portanto, Jesus Cristo, Ele quer um povo obediente e fiel, porque Ele é a vida, Ele nos dá a paz que reina no reino celestial. Por isto que a nossa obediência aos ensinos dele, Jesus, faz com que tenhamos mérito perante ele e todo o poder celestial. Por outro lado, a desobediência e o querer desfrutar dos prazeres do mundo impede a nossa comunhão com o reino dos céus. E quando estamos sem a comunhão com Deus, o perigo de envolver em situações desagradáveis é muito grande. Situações embaraçosas. Situações que por muitas e muitas vezes levam as pessoas por um caminho que não tem volta. Então não busquem prazeres momentâneos neste mundo em que vivemos.
se esforcem, lutem para viver em santificação, em santidade, para ter a sua vida honrada. Alguém pode dizer, ah, mas é difícil viver conforme a disciplina pede? É difícil. Irmãos, usar as roupas adequadamente dentro da ordem que a Santa Vó Rosa impôs, ou seja, Jesus impôs através da Santa Vó Rosa no início da organização desta igreja, se esforçar para andar em ordem, que este esforço lhe traz alegria, paz, felicidade, bem-aventurança, lhes proporciona progresso material e espiritual. E quando determinado por Deus de encerrar a sua existência física nesta terra, essa obediência lhes dá o direito de seu espírito ser levado para os céus. E ao contrário dos prazeres que o mundo oferece, de estar em desobediência, usar aquilo que Deus não aprova, em buscarem alegrias momentâneas, estes prazeres são momentâneos. E se vier a acontecer algo e findar a sua vida, seu espírito não está em comunhão com o reino dos céus. Então, a situação é triste. Então, o fácil se torna difícil, e o que muitos acham que é difícil, mas seguir, mas que no final tem o resultado da alegria, da felicidade eterna. Então, irmãos, o melhor caminho é seguir a Jesus, é seguir a Virgem Maria, a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo. Se temos a oportunidade de nos esforçarmos hoje, vamos aproveitar. Não vamos deixar para amanhã, para obedecer amanhã ou depois. Não, vamos viver isto hoje. Ah, eu sou jovem, estou cheio de vigor, tenho muita energia. Gasta esta energia com as coisas do reino dos céus. Busquem a Deus. Não se iludem com os prazeres do mundo. E assim terás vida longa, dias felizes de paz e prosperidade. Então, nosso Deus, Ele enviou Jesus a esta terra, o Seu Filho amado, o primogênito da criação divina, para trazer a todos os bons e humildes de coração os ensinos do reino dos céus, mostrar o caminho, a verdade. E felizes e bem-aventurados aqueles que aceitarem e viverem os ensinos do nosso Senhor Jesus. Porque Jesus é a vida, e a vida Ele tem para dar a tantos quantos almejam o reino dos céus. Portanto, irmãos, os jovens, se esforcem a cada dia. Não deem ouvidos ao que o mundo lhes oferece, mas busquem as coisas do alto. E o que vem do alto vem de Deus, e o que vem de Deus é bom para todos nós. Então, busquem sabedoria dos céus. Se está passando por uma dificuldade, algum momento difícil na sua vida, precisa tomar uma decisão, dobrem seus joelhos, clamem
a Deus, a Jesus, à Virgem Maria, à Santa Vó Rosa e ao Santo Irmão Aldo? O Santo Irmão Aldo, nosso supremo pastor, que olha por todos nós, quer o nosso bem, a nossa felicidade. O coral mesmo canta: Irmão Aldo, antes de nós pedirmos, o Senhor já nos atendeu, já nos abençoou, já nos socorreu, já nos livrou de um perigo que nós nem tomamos conhecimento. Mas para isto é preciso estarmos ligados pela fé, pela obediência, pela consagração. Porque, irmãos, os dias passam velozmente e vemos que o mundo não está bom. Muitas coisas ruins acontecendo. E nós precisamos estarmos em comunhão com o Reino dos Céus para nos livrar de todos os perigos. Então, viver os ensinos desta igreja é viver em paz, é buscar a felicidade eterna. Creiam assim, e que o Santo Irmão Aldo e a Santa Vó Rosa abençoem a todos. E que cada dia busquem sempre honrar e glorificar o Reino dos Céus através de um viver justo e honrado nesta terra. Louvar o querido primaz. Estou
neste dia tão maravilhoso. Santa Vó Rosa, com sorriso nos lábios, contemplando o seu filho querido, nos transmitindo seus conselhos tão sábios. E com a Santa Vó Rosa, santos apóstolos vieram também trazer do céu o poder e a graça de Deus para esta santa reunião, abençoar este santo momento de paz e louvar o querido primaz. Ó Santíssimo Deus, Pai nosso que estás no céu, neste momento, com muita alegria em nosso coração, te agradecemos pela oportunidade nos concedida de participarmos de mais uma reunião. Que a presença gloriosa dos teus santos que aqui estão possam neste momento nos conceder bênçãos preciosas, para que possamos a cada dia do nosso viver desenvolver a nossa fé, a nossa confiança e a esperança de dias melhores, que assim o Senhor tem para nos conceder. Desde que sejamos dedicados, esforçados, desde que obedecemos a Tua doutrina e disciplina. Ó Deus, Pai Celestial, todo o nosso louvor e adoração ao Senhor, ao Teu Filho amado, nosso Senhor Jesus Cristo, à Virgem Mãe Maria Santíssima, ao Espírito Consolador, à Santa Vó Rosa e ao Supremo Pastor, nosso Santo Irmão Aldo. Santos vivos e poderosos que sobre nós estão, nos ajudando a cada dia a compreender que devemos viver em santidade e em consagração, para sermos herdeiros da bem-aventurança do reino dos céus. Toda honra, glória e louvor sejam dadas ao poder celestial hoje e sempre. Neste momento, ó Virgem Maria, peço por estes nomes, também peço a Santa Vó Rosa, por estes nomes que estão nesta caixa de pedido de oração. São diversos os problemas que teus filhos e filhas te apresentam. E eu peço que tenhas misericórdia. Olhem por estas vidas,
Conceda a elas a solução dos problemas que estão passando, desde que mereça o teu amparo e a tua proteção. Peço também por os nossos irmãos que estão em outros países, que também sejam abençoados, que sejam amparados, livres de todos os males e perigos. E neste momento, ó prezados irmãos e irmãs, com muita fé recebam a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a bênção de Nossa Mãe Maria Santíssima, a bênção da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Tenham paz, sejam felizes, hoje e sempre. Amém.